Obrigado. Muito obrigado. 10 anos estamos completando agora com esse nosso projeto, esse programa tão importante para todo mundo, tanto importante para a música brasileira, nas telinhas da TV Cultura de São Paulo, né? E para todo o Brasil. Esse programa está passando no Brasil inteiro, a TV Cultura passa no Brasil inteiro, a programação dela tem um alcance muito grande, né? Então é muito gostoso começar um ano assim de 2015 falando isso, né, dos 10 anos de aniversário desse programa. Nós vamos fazer até um especial aí logo, logo, desses 10 anos, com um livro, com um disco e tal. Então, começar com gostoso, tem que começar contando o caos e cantando alguma coisinha alegre e tal, né? E sobre essa coisa de memória, que a gente trabalha muito com memória aqui, né? Eu estava me lembrando de causos de cinema. Não sei se vocês já ouviram contar algum caos relativamente a cinema, né? Relativo a cinema. Pois eu me lembro de um caos que eu li, de Cornélio Pires, aquele caboclo que está de chapeuzinho amarelo ali, ó, chama Cornélio Pires, né? Chamava Cornélio Pires, era um grande escritor de causos caipiras, da cultura caipira paulista, né? Ele era de Tietê. E eu li esse caos que ele contou, que é muito interessante, num livro dele chamado Pataquada, que é muito antigo e tal. E eu vou tentar lembrar aqui para vocês, porque para mim sempre ele foi o meu guru. Eu assistia a ele pessoalmente, quando era criança, assistia a ele, né? Ele, lá no interior e tal, quando ele aparecia por lá, contando o caos nas pracinhas e tal, com uma duplinha caipira e tal. Mas tem um caos que ele contou de cinema, que antigamente, agora tem muito filme de horror, virou até carne de vaca isso aí, tem muita coisa. Os americanos fazem muito esses filmes, né, de horror. Mas antigamente os filmes de horrores eram diferentes, né? Primeiro que era em preto e branco, né? E era uma coisa mais, naquela época, mais chocante até, porque a gente ficava até arrepiado, ficava em cena, assim, tá, né? Então, tinha um artista americano, ali tinha dois, mas tinha um que chamava-se Lon Chaney, e tinha outro chamado Boris Karloff. Eu estou falando, os coroas que nem eu aí devem lembrar desses caboclos, né? Boris Karloff fazia Frankenstein, fazia aquelas coisas, né? E o Lon Chaney era um ator transformista, que fazia vários tipos impressionante e tal. E tinha um filme chamado O Inferno de Dante, que é a famosa história do Dante, né? Famosa história Inferno de Dante, do livro famoso e tal. E fizeram um livro, um filme naquela época de horror, né? De terror, aquelas coisas. E um caipira, caboclinho da roça, foi pela primeira vez assistir um cinema. Nunca tinha assistido nada de cinema, nunca entrou no cinema, né? Ele foi assistir. E ele sabia ler um pouquinho tudo, né? Ele lia lá, mais alemão, mas ele lia, né? Ele sabia que estava passando no Inferno de Dante e tal. Aí ele foi assistir, chegou lá, sentou e começou o filme. E o filme começava com uma trilha sonora, que naquele tempo era uma trilha de violino, uma coisa assim, cello, né? E lá no fundão, assim, né, na tela, lá no fundo, vinha vindo um vulto, né? E aquela música tenebrosa, tocando, e vai, e vem vindo aquele vulto. Quando o vulto chegou na tela, era o Lon Chaney, que era o ator, fazia um monstro que o olho dele era aqui, né? Não tinha esse olho aqui, era torto assim, o olho aqui, a cara torta, então, mas muito transformista, muito feio, né? E chegou na tela. Quando ele chega na tela com aquela música crescendo, né? E ele chega na tela com aquela cara feia, né? Todo mundo assim, arrepiado, caipirinha, então, coitado, tá lá. Aí que vem o nome do filme, que é o começo, né? O Inferno de Dante. E o caboclinho leu, né? O Inferno de Dante. Aí ele comentou, assim, caipira comenta, né? Se esse é o Inferno de Dante, imagina da agora, hein? Ele é bem. Então, vou falar em cinemas agora. Então, vamos começar o ano cantando. Eu estava me lembrando que o ano passado fez 75 anos que foi lançado no mundo aquele filme O Vento Levou. E os nossos compositores, como são gozadores, brincalhões também, Erivelto Martins e Benedito Lacerda, grandes
compositores brasileiros fizeram uma musiquinha brincando com isso aí, que é "E o Vento Levou". Vocês vão cantar comigo, que é só responder assim: "O vento levou", tá tudo certo, entendeu? Assim. Onde está o seu dinheiro? O vento levou. Suas joias, sua casa, o vento levou. E a mulher que você tinha bateu asas e voou. Tudo que eu possuía, o vento levou. Mas onde está o seu dinheiro? O vento levou. Sua joia, sua casa, o vento levou. E a mulher que você tinha bateu asas e voou. Tudo que eu possuía, o vento levou. Já fui rico, já fui nobre, fui granfino e gastador. Todos me cumprimentavam assim: "Olá, seu doutor". Até esse apelido o vento levou. Mas onde está o seu dinheiro? Sua joia, sua casa, e a mulher que você tinha bateu asas e voou. Tudo que eu possuía, o vento levou. Quem já foi um milionário, quem já teve, hoje não tem. Onde eu passo, todos gritam assim: "Já vai, João Ninguém". Qualquer dia a ventania me leva também. Mas onde está o seu dinheiro? O vento levou. Sua joia, sua casa, o vento levou. E a mulher que você tinha bateu asas e voou. Tudo que eu possuía, o vento levou de nós aí o dinheiro, levou tudo, né? O vento levou. Eita! Aqui onde eu moro, que as mágoas que eu choro são mal ponteadas. Que no capim mascado do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, pra comer ratinho a ração da estrada.